Brasil jogar esse joguinho aí. Bora, bora! Tá bom, o game. Cadê o Raizinho? Vamos que vamos. Rated M for mature. Aê, show! Oh, que games! Que joguinho aí, vamos continuar, tá jogando aí. Aí, aqui vamos. Tá. Animação, já sei, vamos lá. Resumo, game. Continuar onde parar. Continuar onde paramos. Vamos lá. Oh, não! Not again! It's them! Run! And close the door! Vem. What did he mean? Not again. I don't know. I didn't recognize him. Did you? Vamos lá, paramos aqui. They're probably so scared they don't know what's going on. Onde é pra passar? Vamos ver aqui. Ó. Tipo isso. Olha o Rafa Tech aí, salve, salve. O Webcam ficou na frente do radar. Deixa eu ver aqui. Radar game. Faz o seguinte, bota seu Webcam pra cá. Do lado de cá. Pronto. Então, o objetivo é pra lá. Aqui não tem nada. E vamos tomar cuidado. Tem. Aqui. Tem um cientista gritando. Poxa, que diabo é isso? Aí vai vir pra cá? Que merda. Caraca! Grandão lá. Tá tomando chute pra caraca que morre, então joga a granada. Toma. Viu? Merda, que bicho é esse? Eu sei que a gente tem que ir pra ali, né? Mas antes.
uma coisa ali, ó. Franklima 43 Shared X10. Aí, Franklima 43, salve, salve, boa tarde. Boa tarde, mano. Valeu, Franklima. Stay together, Echo. Those things will swarm all over you if you get separated. Uma coisa. Que é isso aqui? Viu? Ele tá vindo umas aranhas aqui, ó. Mas não, velho. Que aranha é essa? Olha, morreu. Não deu nada, tá vindo mais. Vazio. Enemies ahead. Vamos lá. Ah. Enemies ahead. Aí vai, pega o DNA. Pego, pego. Meu tempo. Tá, ó. Bicho é esse. Não tem aqui, ou não tem aqui. Viu? Viu? Eu sei que dá pra jogar online esse jogo aqui. Tá ocupado onde? Só pra descer. Vai descer ali. Né? Baixa aqui. Não, tem que voltar. Parece o G-Opt-O-A. E... é pra cá. Thank you.
merda. Oh, no way! How did he find me? Pô, ele matou meus amigos, velho. Ei, vamos revivir. Cadê o revivir? Que cara? Como tô vendo ela? Chegamos no apoio, valeu, noobizado, tamo junto. Mete de migalha, salve, salve. Valeu, obrigado aí por vocês irem. Tipo game. André sumiu. Valeu por vocês irem. Valeu. Aqui, valeu que desmigaram. Porta pra 18, porta pra mim. Chances de aparecer um boss aqui. Aconteceu alguma coisa. Pai. Ah, não, é aranha. Hit game. Corre, aranha. Tá calado.
tamanho daquela aranha. Olha, meu Deus. Toma, olha, então pega muito fome. Sai daí. Cadê essa aranha? Viu? Foi cercado aqui. Tira nela. Caraca, de onde tá essa bosta de aranha? Sai daqui, porque aqui não tá dando certo. A puta, mano, caralho. Me salva aqui rápido. Caraca, mano. Que bosta é essa? Cadê o cara? O cara, quem tinha que me salvar era o outro aí. Pronto, acabou. Ah, passa lá, tá. Não vai dar tempo. Ah, pronto. Morrer, né? Eu? Aí, reviveu ele. Vai se lascar. De nada aqui, checkpoint. Okay. Claro, já era. De novo. Ah, não. O jogo fez eu... Ah, não. Não. Mano, What did he mean? Not again. I don't know. I didn't recognize him. Did you? Whatever. They're probably so scared they don't know what's going on. É. Dá vontade de excluir o jogo? Só por causa disso, tá? Pô, que merda. Tem que voltar tudo de novo. Ah, vou sair correndo. Não vou enfrentar ninguém, não. Que dano. Vai, não quero ver cutscene não, tô com pressa. Ah, esquece essas aranhas. Vai, sua vagabunda. Vai, pega essa AIDS aí. Bom. Pula, não quero ver cutscene não. Já vi, já sei o que, que vai acontecer. Bora! Esquece esses bichos, passa correndo. Correndo. Então. Vai. Vai. Porra, olha o controle da subida. Porra. E vai procurar o que fazer, caralho. Essa merda vem atrás, né? Pode aí. Pô, atirei o bicho não morreu, velho. Vai foder. Morre, morreu agora. 1 milhão de tiros. Morreu alguém lá? Não vou reviver não. Pronto. Fazer um speedrun. Vamos sair caçando. Quero ver acontecendo. Pronto. Merda aqui? O que, cara?
aqui não, isso aqui dá dano, sai. Dá dano, Bob. Então, a gente vai ter que fazer o seguinte. Aqui quebra? Ah, quebra. Pronto. Quebra. Vamos lá. Deixa eu chegar perto, olha lá, olha lá. Bonitão. 12. Tem uma 12 aqui, não? Tem uma 12. Não é, né? Pronto, agora vai vir inimigo aqui. Mas eu quero saber onde eles vão vir. Já morreu já. Ela vai carregar a arma, que isso? Ah, não, velho. Essa 12 não presta, não gostei. É ruim, muito ruim. Pra caramba. Pronto, morri. Tem que matar essas aranhas aqui. O elevador. Tá aparecendo ali no centro. Apareceu logo esse boss, cara. Pronto, foi pro inferno. Apareceu um tempo ali. Abriu, abriu. Vem, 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 vem logo. Vou deixar você pra trás. E... Será que não vamos passar? Cruzado, valeu. Mas como é que não vamos passar? Passamos. They're protective of the tendrils, but normally don't attack unless threatened. I had hoped they would leave you alone, as they have done myself and other Nogari personnel, but it seems Lilith is somehow making them more aggressive. Let's get something straight, Ryzbeck. Anytime you think there's a chance of being attacked by the stuff of nightmares, please don't hesitate to let us know. This elevator stops here, but there's another one nearby that will take us. Conversando ali, um monte de blá blá blá. Find someone with a proper clearance to access it. I'm detecting Nogari personnel in the basement area, so try looking down there. O que? Ah, essas aranhas. Então, pode ser lá embaixo, mas como é que... Ah, vai tomar no cu. Como é que essa aranha me acerta daqui? Que beijo. Eu fui falar aí. De um negócio, viu? Viu, valeu? Boa! Não vou reviver, não. Agora... Não sei nem o que era pra fazer aqui. Esse porra me atrapalhou. Pra subir aqui, não. Não, quero saber de onde...
pra hackear esse sistema. Caralho, que eu não faço. Não sei se eu faço X, E. Reloading. Viu ali? Aqui embaixo tem o quê? Nada. Elevador. Acabou. Poxa, essa. Viu? Chegamos nesse laboratório aqui. Agora não sei se eu pego o elevador ou o elevador. Não, tem a porta aberta. Tá. Vai embora. Tá aqui. Pan TV, salve, salve. Pra passar aqui na água. Boa. Apareceu umas luzes.
Ele tá, que ele tá bugado ali. Sai da frente. Tá bom. Tá bom. Três tiros pra matar ele. Ai, aranha é muito chata. Antieno, boa tarde, ótima live, valeu. Bom, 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 bom. Vamos olhar. Tira. DNA pra abrir alguma porta. Agora. Thank you. E Max Will, valeu pela rádio, sejam todos bem-vindos. Eu é Max Will, valeu pela rádio. Rainha dos Sete Reinos, chegamos. Valeu, tamo junto, beijo. No way! How did he find me? Rainha dos Sete Reinos, valeu por seguir. E Cyber, valeu. Chegou bem chegado. É, Juvan, salve, salve. Juvan Play Game. Ó, agora me perdi. Ah. Oh, e o trem, sabe? Tá. Ei, Codinome Vito, salve, salve, bem-vindo. Salve. Ah, é pra cá. Munição aqui.
subir nesse elevador aí. Jogo de PS3. Morreu. 3, tá, tá. Ah, tá. Até zerar. Não, não sei, né? Eu tô jogando a primeira vez esse jogo aqui. They're clones, created with a blend of human DNA and scourge genetic material. Many have severe schizophrenia. Pois não, né? Vai ver. Ah, não, né? Não. Oi, já. Vou lá. Pra cá, ó. E... ó. Bem-vindo, salve, salve, bem-vindo. Boa tarde. Rebinção. Mas cadê o cara? Correu pra cá, né? Aqui não. Esse é um trambuco na mão ali. Ah, lá vem essas aranhas, não. Vem essas aranhas. Viu? Bom. Eu tenho que porra mesmo. Rebaixa. Que arma é essa aqui? Vou trocar pela do... ou não, melhor não, vou ficar com a do... dessa. Os inimigos ali, cadê? Eu? Não, mataram. Pô, granada, cadê, cadê? Porra, ela foi... bola, já correu por pra cima. Eu vou em cima. Tem isso aqui. Morreu todo mundo. Sai, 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 sai daí, sai daí, ó, de frente. Ó, eu. No way! How did he find me? Jogar granada, eu também tenho. Eu usar 12, mas fica muito longe. E caça ali, falei que segui. Na parede, porta na parede. Toma. Toma. Opa, aí sim. Boa. Tem mais? Não, tem mais. Tem um forno ali escondido atirando. Vai decidir botar a cara aí quando? Olha pra cima. Daqui eu não acerto. Tem que ir lá. Escondendo aí.
Opa, pra baixar aqui. Ai. Encosta, encosta. Atira aqui. Ah, tá atirando. Uma. Vou apertar pra atirar no outro. Lá vem, sai de lá. Vem aqui. Deu uma. Ah, cara, cara. Oi? Vem pra cá. Ok, eu vou. Todo mundo. Ó. Eu tô parecendo aquele corninho. Não, é. Cara, que virado. Cachado. E joga a granada. Pum. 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 Pô. Onde? E pronto, no chão, tá? Tá de cá, do lado. Enemies ahead. Porra. Ah, mas pra encostar aqui no. Jogar granada lá pra tu ali. Boa. Pena aqui, boi. Tem um maluco ali, ó. Escondidinho. Vem aqui. Ó. Caraca. O que é isso? Na parede. Be ready for whatever's behind that door, Echo. Claro. Tem não, né? A porta, viu? A porta abriu uma vez ali. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Vamos ver o que, que vai acontecer aqui, ó. Caraca. O cara pode se teletransportar. Ah. Ah. Relação. Tirando o primeiro da onde? Passa. Mostra. Pô, toma. É o noturno dos X-Men. Noturno, noturno dos X-Men. Ele transporta aí. Levanta.
quando tá atirando. Acabou usar essa dose, cara. Tira, tira, ninguém morre. Capacete. Porra, é. Tá tirando da onde? Ah, vai tomando pro jogo granada. A gente não vai passar. Ligando, salve, boa tarde. Cadê? Ué, cadê a escada? Ué. Aqui, velho. O maluco atirando ali. Não, quero saber como eu vou subir aqui. Bom, o jogo tá falando pra vir pra cá. Valeu, bom trabalho. Porra, jogo. Ah, tem esse gay que tá atirando aqui, velho. Que? Que? Ia dar 2 horas de sair. Tava atirando aqui, eu. Tá. Vamos pra vir pra cá, ó. Ah, era você, né? Que boi aqui, ó. Fui pra caramba. É, vamos avançar. Vamos lá, o cara foi. Vou avançar. Ah. Joga granada, isso. Toma. Caraca, olha onde. Onde ele caiu, mané? Que isso, velho. Onde ele caiu? Sumiu. Sumiu. Caraca. Cadê? Ó, é pra mais tudo, senão tá vivo.
Isso. Isso, games. Valeu, Temax Wilkins, Migalha. Tamo junto. Tamo junto, games. Valeu, Yagami. Vou postar aquele clipe lá, ficou legal. Vamos dar um alô aqui na rapaziada aqui na festa pessoal. Estamos aí pra jogatina. A loja da pedrinha, galerinha games. E voltamos aí para quem aí, Frank Lima, o Frank Lima, e só de zóio. Cara ali, ó. Jogou a granada explodiu, jogou ele em cima do negócio ali. Na live de Paulo. Logo o clipe que fez. Cava. Está bem. Destacar. Pronto. Tá. É. É. Posto ele. Prisma, salve, salve. Bom. Salve. Gente. Vamos lá.
Reloading. They've sealed the doors. You'll have to find another way around. A porta aqui que tinha. Eu. Caramba, gente pra caramba. Tem que ir pra onde? Pra caramba. Fui. Essa porta aqui abria? Não abre, não? Merda, cara, já. Tudo aqui, ó. Corre! Meu Deus! Caraca! Não, ele subiu aqui. Foi pra caramba ali. Que foi? Boa tarde aí, o marronzinho, bem-vindo. PC. Melhor. Essa porta aqui. Vamos. Baixa aí, baixa. Sai daí, cara. Não, levanta. Ah não, velho, cara. Vira. Tá escrito ali, ó. É reviver. Tá de cantar na frente. Que bolado. Joga a granada aqui. Ó, não abre caminho. Passa. Toma. Toma, morre. Cabecinha, então, cabeça game. Vai, tá tendo. Tô lá. Oh. Como é que eu vou passar aqui? Entendi. Lá. Entendi. Tato 26. Oi, seja bem-vindo. Ah, entendi. Por que você subiu? Ah. Subir aqui. Mas e meus parceiros? Subiram, não? Cara. Cadê eles? Um PlayStation 3. Ai. Eu tô jogando o modo... Modo história.
ele tá online sim. É sim, aqui não, eu tô jogando modo história. Você recebeu o Eric? Aqui, deixa eu ficar aqui. Me mandaram aqui quando esse pedido? Não vi. Responde. Deseja sim. Bom. Esse pedido aqui. Você aceitou? Aceitou. Aqui não vi o nome. Aceitou. Ah, aceitou aqui. 11 minutos atrás. Qual o nome? Última sessão, 11 minutos atrás. Aceitou. Aqui, ó. Espera. Ah. Isso aqui. Agora que a porta... Ah, cara, eles... Oxi. Eles entraram... Ah, tá. Eu abri a porta pra eles. Deram a... Ah, tá. Essa outra porta, pô, é que foi um susto, ficar inimigo. Cadê a limpa aqui na sala? Pode se abaixar. Uma coisa feia ficar se abaixando. Olha, granada bonita. É o game. Porcaria! Olha lá, o braço dele ainda tá subindo. Reloading. Olá. Cover me, I'm reloading. Atrás dele. Oh, tá... Ah, tá na tela, ele desaparece. É o que? É o noturno do X-Men? Ele transporta, mano. As câmeras de segurança estavam aqui. Ah, quero ver se eu for lutar com aquele boss lá, que eu vou fazer. Tá desaparecendo. Ah,
esse elevador. Boa. She's too dangerous. She's gonna get us all killed. Back off, Stonewall. You'll have to go through me first. You are. Platforms on the exterior. You'll need to clear them both to make sure you're not fired on as you go down. Interceptar. Caramba, já. Estamos no. Ó. Incoming hostiles. Fui pra caramba aqui. Parece que é aquele joguinho, é... da nave do filme do Terminador do Futuro, olha lá, igualzinho. Ela tá atirando em mim. Ah, vai ter que sair daqui, velho. Tomando dano ali. Essa porcaria agora vai... Eu vou derrubar isso aqui, velho. Tá atirando em mim. Piloto ali dentro, mas qual é a chance de acertar ele? Vou pular. Tá aqui, velho. Ele tá lá dentro. Será que eu tenho que atirar no troço aí? Ele vai me atrapalhar. Toma. Toma. Tá vindo mais, hein? Essa nave voando aqui vai atrapalhar. Tá perdendo tudo. Quero. Oxi.
Não. Se você tiver algumas grenades, eu sugiro que você use them. Aqui, velho. Ah. O cara bugou ali, velho. Será que é pra passar aqui? Se você tiver algumas grenades, eu sugiro que você use them. Não valeu, não desade, tem outro jogo. Bom, não sei o que eu tô fazendo. Sinceramente, eu não sei. O cara me pegou, viu? Pra jogar granada? Qual que é a granada aqui? Tem que mirar não, hein? Será que eu preciso fazer isso? Ei. Yeah. Eu me matei, fiquei segurando ela na minha mão, velho. Merda. Jogo, sei lá. Granada. Vai jogar pra... Como é que joga aí? Pegou? Ah, entendi. Entendi. Entendi agora. Entendi. Vim pra cá. Ah, não acerta. Tem condições, cara. Não tá. Camada, e aí, resposta, salve, salve, bem-vindo. Tá no acesso. Ah, não sei o que é pra fazer não, velho. Tá chato quando os jogos acontecem essa coisa. Ah, agora entendi, eu consegui. Resposta, eu nunca fiz live lá não, não tem nem conta lá. É, cheio de bot. Ó, oh, consegui, tinha que ficar jogando as granadas naquela bosta lá, mano. Agora a gente passa aqui. Ai, tem alguma... Outro! Porque ele é muito bugado. Isso.
Oxe, que porra foi essa? O gráfico do jogo é bom, né? Ou não? Oi! Caraca, mano! Não entendi. O jogo é muito apelão, cara. Não tem como. Ah, jogou um bagulho ali, sai daí. Cara, acabou a munição. Acabou a munição, sabe? Nossa, o jogo é muito lindo, mas porra. Olha lá, tá jogando um míssil. Como que eu vou passar disso? Não dá. Ei. Morreu todo mundo nessa porra, tá? Vejo. Agora, como é que eu vou voltar aqui que eu não sei? É pra voltar sozinho, né? Retornar checkpoint. Cancela. Vamos ver onde vai parar. Esse ponte aí é mentiroso pra caramba. Eu que desmigado, eu não apoio. Frank Lima 43. Na área, só de olho. Beleza. Falei que o checkpoint é mentiroso. Deixa eu voltar. Melhor nem deixar de ponte. Ah não, dá vontade de excluir o jogo. Bora. Aqui eu já sei o que, é que tem que fazer. Aqui eu tô bolado. Bolado mesmo, né? O cara é muito burro. Burro. Nave, eu já sei o que eu tenho que fazer. Eu tô tentando salvar o jogo. Pega a granada aqui. Eu sei o que eu tenho que fazer. Ah, aqui. Tem uns caras só com a granada. Ué, já? Caraca. Boa. Gostei. Peguei muito... Tem esse ponto muito ruim, cara. Faz você voltar pra ver o próprio tudo. Pronto, e agora? Ah,
voltar aqui. Pra onde? Isso. Olha lá, ele vai jogar aquilo. Vai. Acho que eu entendi. Tem que acertar aquilo ali. Quanto tempo? Ah, eu tenho que destruir aqueles negócios ali. Entendi. Tá atirando. Sei, cara, não entendo esse jogo. Tá atirando. Tirar na fila ali. Ele foi pra onde? Ah lá, mano, ele, essa porra vem da onde? Fazer não, cara. Cara, eu tenho que fazer o quê? Ah, esse jogo deve ser tão bom que ninguém conhece ele, cara, com essas palhaçadas aí. Ah, a vida passou do meu lado. Como que eu vou ver isso? Tá com uns viados atirando ali. Porra. Não dá. Tá bugado o jogo. Olha lá. Morreu todo mundo de novo. Você que quer pra fazer? Ah, tem munição, cara. Olha lá. Pra fazer o quê? Me revive, seu viado. Essa porra desse NPC aqui. Tem munição, não sei o que é pra fazer. Morrer. Pronto. E vou excluir esse jogo, na moral. Não gostei não. Nota zero. Morrer todo mundo, olha só. Não, farrabuda, não é pra se esconder ali não, olha lá. Nossa. No way! How did he find me? Caralho, é pra fazer o que nessa porra? Isso que é pra fazer não, mané. Mas tem munição aqui? Não tem, eu tô sem. Ah. O que que é pra fazer, cara? Ó, oh. Ah, entendi. Caraca, mano. Sai daí. Vem pra cá. Ah, olha lá o míssil, sai daí. Cadê, onde ele vai cair? Cadê? Olha lá. Um aqui. Eu não sei o que. Ai! Passou raspando.
Cara, da onde tá vindo aqueles NPC ali, mano? O bagulho passou do meu lado! Vai lá, revive! Filha da puta, velho! Na moral, velho! Esconde aqui, se esconde aqui! Até baixo! Eu tenho munição, vou fazer o quê? Não sei nem o que é pra fazer! Pega essa porra em pé na sua bunda! Caralho! Caralho, mané! Sai daí, sai daí! Ai! Não, não, não! Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá! Nossa, se abaixa! Eita! Vai, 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 vai! Não dá, cara! Ah, não dá! Vai, solta essa bosta aí! Solta essa merda! Porra, ela gosta de botar a mão no ferro, mano! Morreu dois ali, reviveu! Não tem como, ó! Ah, vai dar um tiro de dúvida! Não dá! Não dá, cara. Esconde aqui. Ah, lá, lá, lá. Esconde, se esconde. Eu não tenho munição, cara. Se abaixa aí, se abaixa. Fica aqui escondido. Não tem munição. Vai, vai. Pega no ferro. Ó, ele jogou a bomba. Não dá não, véio. Vai morrer, ó. Vai morrer, ó. Errou, ainda bem que morreu. Morreu, pronto. Vou excluir esse jogo, foda-se. Vou jogar mais não, então. Pô, tô bugado, mano. Pô. Opa, lá. E aí, Luiz Pig Game, salve, salve, rainha dos sete reinos, valeu. Boas, meu maluco, valeu, grande Alex. Valeu, Red Boy, obrigada, valeu. Valeu. E outro jovem, valeu. E aí, Souza Game, salve, salve. Não, olha a porcaria do checkpoint. Olha onde o checkpoint me bota. Ah, vou ter que passar por aqui. Aí, tudo de novo. Tem que voltar lá, matar aquele cara de novo. Ah, a munição que tá... Ah, tá aqui. Aí já morri. Que dificuldade eu tô nesse jogo aqui, mano. Nem sei que eu vou ter o jogo, nem sei. Opções, deixa eu ver aqui. Tem configuração. E aí? Isso aqui é o quê? Títulos, radar, Duff, Body. E aí? Reduces. Você tá tendo rage nesse jogo? Imagina quando jogar Valkyries. Vai ter o dobro do rage. Pô. O jogo aí que eu joguei ele foi o Diablo. Foi o Diablo. Não. O Dark Souls 2, acho que foi o Dark Souls 2. Dark Souls. É, o 2, foi o 2. Consegui passar numa fase ali.
sei porquê, eu peguei e excluí o jogo com raiva, nunca mais joguei. Quer saber mais do jogo. Tem que dar um monte de tiro pra matar ele. Ah, já sei o que tem que fazer. Pra te carregar ali os NPC. Eu vou jogar granada logo. Acabou a granada. Vou pegar mais. Não vou gastar essa munição aqui não. Não entendi o que tem que fazer. Tem que destruir aquelas torres ali. Velho, é pra jogar granada. Joga granada. Joga granada. Boa granada. Rapaz, vê que tem granada ali. Ah, não. Não. Faz uma guerra de verdade. Aí vai vir um jato jogando um míssil lá de cima. Vai pegar uma granada com a mão e vai jogar nele, igual tá fazendo aqui no jogo. Não faz sentido isso. É mais fácil o jogo me dar uma bazuca aqui. Pronto. Ah. É mais fácil. Ou Souza. Souza Game. Vamos lá de novo. Sofrência aqui. Deixa eu ver aqui, tem uns NPC que aparecem aqui. Tem que pondar onde eles estão indo. Enchendo o saco. Não sei o que tem que fazer, vamos lá. Tem que fazer isso aqui. Tem que destruir aquelas torres ali. Não sei se eu tenho que ficar atirando. Ah, jogou a bomba. Não tem como, cara. Acertar esse míssil com um tiro assim. Tem como. Faz sentido isso. Não faz sentido. Vai, e ela não pega no ferro. Vai jogar, cadê? Jogou não? Jogou, olha lá, jogou. Viu, olha lá. Não acertei. Não tem como. Não dá. Ó, nossa, não tem como, olha lá, não dá, melhor ficar atirando, acho que vou ter que atirar naquela antena, acho que é isso, acho que eu entendi, vai, olha essa galinha, acho que eu entendi, eu tenho que desviar dos mísseis e atirar nessas antenas aqui, acho que é isso. Ó, pra jogar. Ó, jogou. Onde vai vir? Cadê? Olha lá. Vai, vem pra cá. Porra, passou do meu lado. Acho que eu entendi. Não tem como, cara. Ele não vai deixar eu atirar aqui nas antenas. Sai daqui, seu filho da puta. Tô bolado contigo já. Ó, e jogou o míssil.
quatro surgiu do meu lado, essa desgraça. Ó, vai jogar aqui, ó. Ó. Vai. Jogou. Ó, ó lá. Vem pra cá, vem pra cá. É porque tem uns NPC atirando ali, velho. É foda. O jogo parece que faz isso de sacanagem. Olha lá, tem como. Revive? Cadê? Vai jogar um. Cadê? Puta, sai da minha frente, seu pau. Vai se abaixa, fica aqui. Caralho! Morreu todo mundo. Revive eles aí, não vou reviver ninguém não. Ele ali vai morrer, ó. Ficar escondido aqui. Pronto, acho que eu entendi o objetivo dessa merda aqui. Tem como, cara. Lá, tá. Isso. Rápido, rápido, rápido. Valeu, valeu. Não, sua puta. Cadê o míssil? Onde vai cair? Tá aqui, tá aqui. Vai jogar mais. Levanta, pô, lá. Adoro mostrar esse rabo. Vai, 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 se encosta aí, se encosta. Vai, sua puta. Ali. Não tem como, velho. Aquela merda voando ali não vai deixar o... Tô do meu lado. Não, essa... É alguém... Não é possível. Não é aquele avião que tá jogando isso não, cara. Alguém tá jogando isso pra mim. Não tem como. Ó, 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 se abaixa. Encosta, encosta o cu na parede. Caralho, esses NPC aqui, velho. Vai tomar de cu. Toma. Cabeça logo na cabecinha. Fica escondido aqui. Pô, esses caras estão me seguindo que me atrapalha. Onde encosta? Encosta na parede, encosta. Ai, ai. Vai morrer todo mundo. Ó, me revive rápido, revive. Easy Borg cheio de estrutura, mano. Não existe isso em jogo nenhum, cara. Não existe isso. Entendeu o que tem que fazer, cara? Ó. Olha lá. Ah, não dá, cara. Olha lá, não dá, velho. O jogo é bugado. Eu vou, me... vou ver se tem um. Boto logo um. Uma coisa aqui, vou ver se tem. Se tiver, eu tenho uma vida infinita aqui e pronto. Quero nem saber. O jogo quer apelar? Vamos apelar para um hackzinho aí, um mod.
É um mod aqui de vida infinita. Olha lá. Não, quero saber que... Olha lá. Não tem como. Não tem condições. Ó, a gente vai jogar pra cá, ó. Olha lá, o troço vindo. É o Magneto dos X-Men que tá fazendo isso. Magneto dos X-Men. Rápido, que revive. Revive! Sai! Sai! Não vou reviver vocês não, pô. Tô tentando sobreviver aqui. Vai lá, revive ele lá. Você abaixa, posta o cu na parede. Caraca, mano. Fica um jogo tão difícil assim, velho. Eu não tenho... Caraca. Aí, se abaixa. Magneto do Zé Xenon, é ele. Magneto do Zé Xenon, não é possível, velho. É a terceira guerra mundial. Ah, valeu, revivi ele. Ai, o cara me trancou ali, velho. Porra, quase. Olha lá, não tem como, cara. Ele não vai deixar eu usar a arma ali. Falando. Morreu todo mundo agora. Um bando de cuzão. Morreu, cara. Não tem como reviver. O jogo não faz nada. O que que eu vou fazer aqui? Não tem como trocar a dificuldade do jogo, né? Vou ver qual a dificuldade. Eu não sei nem qual a dificuldade que eu tô jogando. No way! How did he find me? Tá difícil assim. Single player. Ah, mas isso aqui é pra jogar online. Multiplayer. Não, nem isso. Aqui é o quê? Não sei o que é isso. Controle. Controle médio. Não, aqui tá no médio. Dificuldade é essa? E aí, Cyber, salve, bem-vindo. Eu pelo fórum. Ficando no normal, vou trocar essa dificuldade aqui pra ver. Vou só saber onde é que muda, que eu não sei. Médio. Aqui não. Será que é aqui? Volume. Normal. Então deve ser aqui, ó. Long. Long é o quê? É difícil. Easy é fácil. Acho que é long. Valeu, no bizarro. Tanta dificuldade desse jogo pra mudar, que eu não sei. Crédito. Aí, cremoso game. Salve. Valeu. Aí, que desmigar. Que game.
Rapaz, não é possível, cara. Tem que ver aquele negócio aqui, mano, nesse jogo. Não vou passar disso aqui, não. Então, o jogo não deixa eu de jeito nenhum ali passar, mano. Eu não sei nem onde muda a dificuldade dessa bosta. Multiplayer, multiplayer pra jogar online. Player. Resumo. Eu tenho que começar o jogo de novo. Aí eu jogo no modo. Boto no fácil. Ah, é. É. Player. Resumo. Vou tentar de novo. Se eu não conseguir passar, vou começar o jogo tudo de novo. Vou botar no modo fácil para ver se passa, né? Tô achando a dificuldade do jogo aqui pra mudar. Não vai dar pra passar não, mano. Não vou ficar preso aí nesse jogo não, mano. Pula por frente. Pula. O controle até descarregou, nem vi. Eu liguei. Todo em inglês. Vocês não, escreve em português. Português é melhor. Rapaz. O jogo aí tá foda, hein? Lado. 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 Vou tentar. Tô tentando aqui, porque senão não tem condições não, mano. Vou tentar passar aqui, porque é complicado. Valeu, Regi Bosch. Bora. Vem aqui. Vou tentar de novo. Essa raiva assim ficou complicada. Refresh. O que tá escrito ali? Tá aparecendo um negócio escrito ali, ó. Ah. Acho que alguém querendo entrar na partida. Tá de novo.
comida game. Acho que é alguém tentando se conectar aqui no servidor aqui, deixa eu ver. Acho que é, não sei. Vamos lá, vamos tentar de novo. There are two mobile platforms on the exterior. You'll need to clear them both to make sure you're not fired on as you go down. Over there. Olha lá, tô preso. Não sei onde muda. Se eu não conseguir passar, eu vou fluir os não, os fluir tem vindo aqui. Tem que tá de novo. Tá de novo. Jogo não. Posso aqui pra começar aqui de novo. O jogo não. Tá de novo. É errado. Pra começar, vamos lá. Para game. Viu? Cadê tipo? Eu acho que é isso. Só que tem um porém, né? Ele não deixa. Ah, ele joga lá. Viu? Não dá. Vai. Quase como vou ficar tentando aqui. Pega. Acho que é isso que tem que fazer, mas não sei, não entendo. Até agora eu não entendi o que é pra fazer. Over there.
Olha lá, hein? A gente joga. Não dá. Os amigos morreram aqui. Tem condições não, velho. Não sei o que eu tô pretendo fazer. Passou por cima, assim. Teve escudo. Reviveu. Vou sair daqui, senão eu vou morrer. Difícil. É bug. Eu consegui e morri. Acho que eu entendi o que tem que fazer. Mas como os NPC bugou e não quer me reviver. Viu? Quase que eu ganho. Mas é o jogo que a decepciona. Decepcionante. Ó, viu? Isso aqui foi mal feito. Mal feito. Muito mal feito. Checkpoint. Será que deu? Eu passei. Eu destruí a coisa ali. Viu? Out Black Card. Não sei o que é isso. Não vou mexer. Viu? Eu destruí os negócios, o jogo não aceitou. Tá bugado. Aí, Cremoso Games, São Paulo. Aí, é decepcionante. Decepção Games. Viu, filho? Eu destruí aquelas torres e o jogo não entende que eu destruí. She's gonna get us all killed. Back off, Stonewall. You'll have to go through me first. Não entendi. E fazer o quê? Entende que eu destruí as torres ali, velho. Entende. Posso, já que eu tô.
tô querendo excluir ele, isso sim, não gostei não. É tão famoso que ninguém conhece. Ninguém me conhece. Não acho em lugar nenhum. Eu demorei pra achar, não sei nem como é que eu achei. Acho que eu achei foi no site ainda. O jogo aí não vale a pena não. Decepção. Só decepção. Só decepção. Vou excluir esse save. Vou começar de novo, mas vou botar no modo fácil para ver. É possível, cara. Tu leva um dano de nada e morre. Olha lá, viu? O jogo não entende o que eu passei. Não entende. Passei. Ah, não. Já desanimei. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Desanimei. Vamos voltar aqui pro menu inicial. Raiva Game. Gostei não. Eu... Vamos lá aqui, vamos ver aqui. O que eu posso fazer? Fique freia. Dificuldade. Casual, normal. Casual é o quê? Que dificuldade é essa? Oxi. Casual. Conheço fácil. Fácil, normal, difícil. E o profissional. Casual. Deve ser fácil, porque tá em inglês. Casual. É, bota casual. Vamos lá. E agora, vamos fazer aqui. Tá. Casual. Eu não sei se vai voltar o jogo todo ou vai voltar onde eu tava. Só que na dificuldade fácil. Meu codinome vir. Vamos ver, pode estar na dificuldade fácil. Aí, viu? Olha lá, olha o carregamento, olha lá. Pula, cutscene, pula. Vamos lá. Eu botei no fácil agora. Fácil não, casual. Tá no casual. Vamos ver se esse casual é casual mesmo. O que esse casual faz? Tá? Vamos descobrir se o casual é bom ou é ruim. Já continua fácil, só atira os caras dela lá, viu? Jogo mal feito. Você vê que empresa é essa? Teve que vou dar uma pesquisada pra saber. Essa empresa deve ser tão boa que ninguém conhece ela. Fazer um jogo decente, um jogo de qualquer jeito para querer vender algo, aí não vem. Cyberpunk agora, vira Cyberpunk. Cyberpunk, punk.
tá no modo fácil. Olha lá. Vamos ver agora. Tem que destruir aquelas torres ali. Age game. Abriu. Vamos ver aqui agora. Eu consigo. Eu consegui destruir aquelas duas torres. É pra destruir ali, viu? Aquelas torres ali. O jogo não aceitou. Olha lá. Olha lá. Aquelas torres que eu tenho que destruir. Só que o jogo não aceitou, né? Aí é foda. Já começou. Tendo PC atirando aqui em mim. Dá cobertura nessa porra aí, velho. Cara, não tem como, cara. Como é que eu vou acertar aquele míssil? Ó, tá tremendo tudo. Meu, não dá. Como que eu vou acertar aquele nicho, velho? Viu? Não dá. Olha lá. Burro, dá zero pra ele, é burro, dá zero pra ele. Vamos dar de vir, cara. Que burro, dá zero pra ele, ó. Fudeu, gente. Só vê o reflexo. Viu? Ah, não dá. É o reflexo game. Ah, não dá. Não dá. Não dá, cara. Nem no fácil não dá. É bug do jogo, cara. Mal feito isso. É muito mal feito. É muito mal feito, cara, esse jogo. Será que foi a... Qual é a empresa que faz o Assassin's Creed? Todo bugado? É o... Esqueci agora. Esqueci do eles que fizeram esse jogo. Não sei o nome dessa empresa. Conan, acho que Conan faz essa vida, não lembro. A empresa toda bugada. Olha lá, viu? Toda bugada, tudo bugado. Ah não, é a Ubisoft. Ubisoft é bugada. É quando a Ubisoft surgiu que ela é bugada.
Acho que ela surgiu. Ai! Pega no pau. Não. Eu destruí as torres. Ela não explodiu. Passei? Passei! Mentira, passei? Passei. Passei? Passei, mané. Caraca. 1 milhão de anos depois. 10 bilhões de anos depois. Agora o jogo aceitou, né? Burri. Hack pra quê? Pra que usar hack? Pra que na raça? Raça Games. Raça Games, aí, ó. Toma, e passei, ó. Passei, passei. Eita, passado. Aí vai ficar registrado aí, de passei. Agora a gente vai pra onde? Pra cá. É que eu não vou passar mais de uma hora numa fase presa. Numa fase presa ali é ruim. Passamos, passamos. Passamos aí. O jogo foi da gente pra onde? Passamos, lá, destruímos as torres ali, ó. Acho que tinha que atirar lá. Olha lá, velho. Isso que tem que fazer. Passamos. Merece uma coração. Ficou na live aí, ó. Passei aí, ó. Passei. Passei. Passei, passei, passei. Mesmo. Passei, passei. Passei, passei. Olha o Red Bull aí. Passado com sucesso. Tem jogo pior, hein? Pior. Passar esses cases aí. Agora é um bom jogo, né? Agora eu consegui passar. Passei. Passei. Deixa eu dar só um alô aqui no chat do pessoal. Alguém? Ei, como é que eu não vou passar? Ah. Top show, show game. Que aqui, espírito. Daqui eu tô mó tempão na live dele, ele não tá aqui na minha, então eu vou ficar aqui a aba. Cuidado pra quem apoia. Que nem diz que desmigalha, né? Não, a gente tá lá, não tá aqui também, não vamos tá lá, né?
E passamos ainda. Dificuldade do jogo aí, difícil pra caraca. Não sei nem como é que eu passei. Mas foi sorte game. Sorte game. Mas o jogo parece que testa a pessoa pra ela sofrer um pouquinho e depois deixa ela ganhar. Que isso. Ó, rede bolado. Toda game. Toda game. Deixa eu ver se ele tá em live. Fiquei errado. Souza Game. Ué, que negócio? Segui o cara. Segui ele aqui. Pronto. Seguido. Tudo bem. E tamo aí. Vamos. Bom, eu não sei qual é o tamanho desse jogo, que é a primeira vez que eu tô jogando ele. Aí quer fazer a onde? Live dele de ontem. Aí o OBS crashou. Vou abrir de novo. Passamos. Destruir aquelas torres nojentas ali, olha lá. É pegando fogo. Fogo games. Pegando fogo, bicho. E cadê? Deve ser mediano. Mediano games. Mediano games. Mediano game. Isso aí. Top. Show, show game. Deu aí pelos beats, Frank Lima 43 e Red Forge. Ah. Calmo game. Ali show. Esse controle do carro, pô. Destruímos aquelas torres, ó. Tá pegando fogo ali, ó. Todo quanto é lugar. Cara, tua pulsa ali na frente.
Aê, show, show, show. Show game. Passamos? Vamos lá. Agora tem que ir pra onde? Pra cá. Tá? Uma sofrência games aqui. Agora. Isso, a gente tem que vir pra cá. Pra isso assim. Aqui quebra. No GTA tinha quebrado se você cai. Tá? Get away from me! Caraca, o cara para. Esse aí. Matou ele. Ó. Caraca, olha o boss que eu tenho que enfrentar. O cara desaparece, aparece, aparece. Caraca. É complicado. Vou usar 12 nele. Ele não quer nem saber. Feito um negócio aqui. Tem que comprar esses itens aqui. Ó. Ou desbloqueia sozinho, não sei. Que isso? Desbloqueia sozinho. Eu, é 12, mano. Aquele cara ali parece ser portão, mano. Ele aparece, desaparece. O que é aquilo ali? O que é isso aqui? Feliz? Não. Ó. Dani. Ele lá em cima. Ó. Cara, ele aparece e desaparece, mano. E vamos enfrentar ele. Enfrentar ele. Olha o tamanho da... Caraca. Ó. Tá aqui na minha frente. Ali é a vida dele, ó. A vida dele ali em cima. Vamos jogar granada? Troca! Ei. Tá tomando dano. Aquele não vem pra cá. Ele vem pra cá. Ó, ele tá aqui, ó. Tá, o vulto dele. Vê ele. Vamos chegar lá? Vamos lá. Olha lá, nem. Não. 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 A linha game. Que desligado. Área game. Foi péssima ideia. Cara, já... Sai daqui! Ah, nem não. Joga granada. Olha ali. Ué, ele encheu a vida dele? Como assim? Oxi! Ah não! O cara encheu a vida dele, o bom! Como assim? Ué? Ah não, o cara encheu a vida dele! Ah não, ele encheu a vida dele! Mentira! Every time Blaze heals
tá vindo pra cá agora. Ele tá enchendo a vida. Ah não, o jogo é bugado, velho. Onde tá? Tá. Como é que eu vou matar ele, mano? Vou ter que ir lá pra cima, velho. Pra cima. Por quê? Porque não tem condições não. Onde ele tá? Ué? Sumiu. Apareceu, apareceu. Essa é a minha ideia. Onde é que ele tá? Achei ele. Tá enchendo, ele enche a vida por quê? Ele enche a vida com alguma coisa. Olha lá. Eu pensei que era um inimigo, velho. Rapaz, que pode aqui vai ser difícil. Ah, ah, cadê ele? Cadê ele? Ai, ele tá enchendo a vida. Não vai dar, não. O cara tá enchendo a vida. Então, como não? Pompão. Vida. E é complexo. Muito difícil. O cara tava aqui. Ah, ele enche a vida com isso aqui, ó. Enche a vida naquilo ali, ó. Tem que destruir isso aqui, velho. Faz um escudo. Isso. Ali. Ah, tem que destruir aquilo ali. Agora entendi. Agora todas as caixa games. Vai morrer. Morrer. Tava aqui. Por isso aqui, senão ele vai encher a vida dele. Tá enchendo a vida dele ali, ó.
Caramba, velho. Faz o escudo. Ele vai matar todo mundo, mané. Um granado. Agora ele morre. Vai atrás dele. Eu tenho que ir. O jogo querendo me trollar. Ah, não tem munição. Apu. Isso, faz escudo. Vida, vida, vida. Agora ele morre. Caraca, essa arma não presta, destroca. Pronto. Não presta. Tem granada. Morreu. Morreu, babaca. Inubizado, valeu. Eita, o cara se explodiu. Explosão game. Echo, what's your status? Para mesmo se... Phase is down. Only two more to go. There's no time to celebrate. Lilith and Blur have a big lead. But the route they've taken isn't actually the fastest. Can you guide us to an intercept? The nearby maintenance tunnels will lead you through an Ambrosia refinement facility and into yeah. the distribution area. If you're quick, you'll catch it. Fácil. Eu descobri um macete ali de como matar ele. Tem uns outros lá pra gente detonar. So at least you'll be able to hear me. Vamos lá. We'll re-establish two-way contact once you're through. Good luck, Echo. Passamos. Boa, show. Passamos. Passamos, passamos, passamos. Seis, tá seis. Essa eita, vou passar. Opa, boa, merda de bicho é esse. Eu? Posta. E aqui? Toma.
aranha nojenta, ó. Aranha game. E aqui? Puxa. Eu posso subir aqui em cima? Ah, tá. A minha é pra cá. Ei, Diego Miguel, salve, boa tarde. Toma. Com esses inimigos. O que, é que eu vou fazer? Dá pra passar agora aqui, não. Vou passar aqui. Passar aqui. Vamos ver o que eu tenho que fazer aqui. Não, mas como é que eu vou passar aqui? Deixa eu ver aqui, ó. Aí sobe esse vapor aí. Deixa eu ver se eu tenho que esperar. Ou passo. Acho que é isso. Ó, pera aí. Pera. Calma, espera, espera, cara. Calma, espera. Espera. Eu não posso passar aí com isso. Aqui o DNA. Pronto. É coletar. For the safety of unprotected personnel and materials, refinement lab access is restricted during Ambrosia refinement. Refinement process deactivated. Refinement lab access now available. All right, regroup and get ready to storm that lab. Agora. Opa, então enemies ahead. Ué, aqui não. Coisa de aqui. Aqui, a minha. Viu? Que boi aqui. Tomou só um tiro e morreu, mano.
Toma. Toma. Bad guy. Stay down. Nossa! Oh! Tá, eu acho que vai ser do Toy. Changing mags. Sim. Vendo. De boa. Ok. Quando vai. Dói. Será que? Não, com essa explosão game. Deixa eu não, velho. Vai dar? Tá. Tá, é isso, César Berga. Salve, salve. Aqui no apoio. Lindo. Reloading. Dado games. Aqui. Tô na live aqui. Okay.
Dá pra gente ter mais uma olhada aqui. Câmera. Ó. Câmera destruída com... Câmera damage. Aonde? É água. Aqua game. Que desgame. O cara morreu ali. Ele morreu, cara. Auto regrupar. Tá aí. Vamos aqui, cara. Vamos. Agora a gente vê de ar. Cada game. Uma coisa aqui. Chegamos. Pra caramba. Vimos aqui. Pô, lá em cima lá, tirando de porra. Tira outra suspensão. Que teste é esse cara não? Bobeira. Consegui aqui a missão. Não. Passar aqui. Aqui. Tá na missão. Aqui é mais fácil. Vira lá pra cima. Nossa, vindo. Faz um escudo. Ah,
cara não. A vida dela tá assim, né, pra gente... Reloading. Ó, granada. Ah, na hora que eu ia jogar granada. O cara é imortal, filho, não morre. Ah, não, morreu todo mundo, eu acho que deu certo. Granada. Não, segura essa granada. Não morre. Tá de dois neles. Não é 12. Eu. E aí o manda pista, tiroteio game, o cara é um super saiyajin. Tá atirando aqui. O cara lá em cima, deixa. E aí? Granada, ó. Tô de granada. Ó. Chuva de granada. Luba game. Parece que eu vou fazer uma tripada aqui. Pata Games. Equipe tem altas granadas. Aqui editar. Editar o clip. Porcaria de clip da Twitch está muito bugada. Aqui ajustar.
Ajuste game. E a chuva. É isso. Não, pronto. Falta aqui no meu ouvido. Deixar isso aqui destacado aqui. Aqui, destacar. Calma aí, ela vou editar aqui que eu escrevi errado, mano. Granada errado. Comi uma letra aqui. É granada. Pronto. Salva. Agora o clipe tá atualizado. Sacar o selecionado. Bom, a chuva começou aqui. Tá chovendo muito. Cadê o mando diz? Depois eu vou postar esses clipes aí lá nas redes sociais, no TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, também eu posto uns videozinhos lá, live. Olha a chuva aí, ó. Chovendo pra caramba. Ó, chuva, chove chuva, chove sem parar. É, tomara que a live não caia, né? Sempre quando chove assim, acho que é que eu vou fazer. 3 horas e pouca de live, vou jogar só até dar um checkpoint ali para salvar, faço uma raid. Essa chuva aí não vou confiar não. Fechar a janela aqui. Quando chão temporal, mano. Quando chove assim, ou falta luz, internet, defesa games. E as live, o. É, o mando diz. Vou jogar aqui mais um pouquinho. Vamos lá. Ficou baixinho, só aumentar mais. Pronto. Ah, vai fazer. É, futuramente. Olha lá. Que granada. Toma. Deixa eu ver. Mas nessa conta aqui, se for, eu acho que deixa eu ver aqui. Eu não sei se é possível aqui não. Não, não sigo não. Deixa eu ver aqui. Ela tá fazendo essa conta? Essa conta. E... Acho que não atira ninguém. Ah, tem um boi ali. Ah, não tem munição. Tem ar. Ih, munição, agora sim. Ah, muito boi. Acho aí abaixo. Ei.
Liga essa arma aí. Aqui tá dando geral. Olha, tá chovendo, Chuva, tá vindo. É, mas dá pra jogar online também. Aí a pessoa entra aqui na minha, no jogo, aí ela joga com um desses personagens aqui. Lima 43 cheia de XBS. Meu Frank Lima 43. Bora game. Tirando, hein? Changing magazines. Legal, a roupa dela acende uma luz. Ó. Vem aqui. Posso pra ver aqui? A roupa dela acende uma luz. Legal. A deles também. Legal. Luizinha Game. Opa, abaixa aí. Aqui. Onde que a gente vai? Echo, you're about to enter an Ambrosia filtering and distribution zone. Carregando. The exit leads to the transit facilities, which you won't be able to go through until the Ambrosia cell filtering process is shut down. É Max Will, valeu. Fazer o que aqui? Vou ter que descer? Abriu a porta. Demorou, hein? Demorou pra abrir. Sim, tá tomando mentira. A gente tem. Corre não. Ó, tá vendo? Que merda. Viado, é isso, velho. O cara não morre aí. Eu não sei se tá dando. Caraca! Cara, na minha frente ela tá errando o tiro. A gente tá toda quebrada aqui, ó. É pra passar por aqui. Ei, puta, ninguém foi. Pula aqui dentro.
pra achar que eu vou morrer. Ah, cadê? Ai. Veio aqui a coisa. Puta game. Estou no penal. Está até tentando me atirar. Toma granada lá. Vive ela aqui, vive ela. Onde ele botou essas mãos? Onde ele botou essas mãos? Onde ele botou essas mãos? Olha lá onde ele botou a mão. Não, game. Vou sair saindo assim. Tá dando foguete. A munição acabou, né? Acabou, mas eu posso carregar. Vou pegar aquela munição aqui. Essa arma não, velho. Eu, pastel tudo, salve, salve. Ai, ah, é. Pra cá, fala não, João. Tá onde? Ponte, nem sei. Agora o jogo mudou, tá falando que é pra cá. Aqui é o que? Agora, o Yogo tá falando pra ir lá pra baixo. Cada aqui? Tem. Cada games. Tem outro jogo. Chuva aí, ó. Chove, chuva, chove. Vem pra cá. Chuva game. Chovendo pra caramba. Dá-lhe chuva. Tome chuva. Agora que eu faço. Tá. Ah, jogo. Ué? Entendi. Cara aqui. Lá. Toma. Cada. Aí, ah, aí, engraçado.
Tá, mas o que, que eu tenho que fazer aqui? Então? Over there. Eu tenho que vir pra cá. Deixa eu ver aqui. Cover me, I'm reloading. Fazer alguma coisa aqui, cara. Não tô sabendo o que é. Agora lascou. Pra fazer. Será que é aqui em cima? Acho que eu tenho que subir ali. Que é isso? É porque isso aqui quebra. Lá vem o Super Saiyajin. Toma. Cara, vem com essas roupas blindadas, é muito chato. Tem que fazer alguma coisa aqui, cara. O jogo tá me trolando. Vou subir lá em cima. Acho que é pra subir. E essa porta aqui que eu não vi? É porta. Granada. Caraca. Ah, me jogaram uma granada que eu nem vi quem foi. Essa 12 é muito ruim, cara. Ah, esse cara tá aqui, ó. Cara aqui, ó. Então, é isso. O jogo tá trolando. E agora? É de um Nock, salve, boa tarde. Tá salvo. Exilado Games. Agora a gente volta aqui. Tá fazendo isso pra caralho. Muito pra caramba. É pra ir pra aí. Ela tem que matar aquele cara ali, ó. Tá vindo pra cá, ó. Caraca, o que aconteceu aqui, velho? Não vi nada. Os técnicos estão sendo forçados a tentar cancelar o override. Reactivated and stop them from canceling it again. Enemies ahead. Watch out! Enemies ahead. I should have that too. Navios? Que? Navios? Tem jeito de vingar. Cara, o que você pode fazer, cara? Aperta esse troço. Ah, não pode deixar ele. Entendi. Tem que estar protegendo isso aqui. Tudo.
tomou só uma coronhada aqui. É que ele vai morrer na coronhada, não. Vai morrer na dor. Vai morrendo aqui. Não entendi o que tem que fazer. Ficar protegendo esse negócio aqui até me abaixar aqui. Agora eu tenho que ir pra onde? Pra cá. Estou te vendo também pela... Ah, streamar. Entendi. Calma. Toma. Valeu, que divinado. Então... Ah, tá lá. Usar 12. Agora tem que ir pra onde? Munição aqui, preciso de munição. Então, aqui tem aqui. E passamos. Passamos. Como é que não vamos passar? Ei, dá-lhe chuva, olha a chuva aí. Você conquistou um troféu. Level 2 completado. Papelzinho. Papel game. E tome chuva. E aí, o que não? Ah, Echo, there you are. Lilith and Blur are headed to a transit station up ahead. There are security points near you. E aí, o que não? Salve, salve. You must hurry. Move on, Echo. Bom, até agora não caiu a internet nem a luz. É quando chove assim, forte pra caramba. Duvidar. Agora a gente desce. Ah, é, aquele ali tá salvando o jogo. Aquela bolinha rodando ali. Checkpoint. Então, acho que eu vou encerrar a live aqui agora. Vou passar uma raid. Continuar outro dia. Amanhã. Não vou duvidar muito não. Forte essa chuva aí. Deixa eu ver aqui quem eu passo a raid. O jogo tá salvo mesmo. Tá automático. Deixa eu ver. Tá automático. Então. O jogo aqui, pelo que eu tô vendo, ele é muito grande. Resumo. É aceitar. Deixa eu ver onde deu o checkpoint aqui. Ah, deu checkpoint aqui. Tá bom. Bom. Calma, salva ele. Tá bom. Aqui eu continuo. Aqui mesmo. Ótimo. Ah lá. A bolinha do save ali. Tá tranquilo. Tranquilo game. Beleza, meu novo. Valeu. Deixa eu ver aqui, vou passar uma rádio aqui. 3 horinhas de live. Tranquilo. Tá aí o jogo. Tá no famoso menu lá, a tela.
Rádio Game. Nossa, mas é muita chuva mesmo, hein? Não tem como eu mostrar aqui, pegar o webcam e eu mexer na webcam, vai sair do... Eu deixei ela aqui fixa, num ponto aqui. Caramba, chuva game, chover aqui. E... Uma pessoa também que tenha poucos espectadores, deixa eu ver aqui. Já tá já terminou a live. Aqui. Vou passar aqui com esse amigo aqui. Tem dois só na live dele, tá contando aqui. Pra mim tá mostrando dois. O computador é meio bugado. O anúncio começará. Então deixa eu passar esse anúncio. O Twitch aqui tá dizendo que vai passar um anúncio agora. Deve passar. Falta bem pouquinho para bater a meta aí. Anúncio começa. Pausa comercial chegando. Tá. Deixa eu marcar aqui quem já vai passar. Vai. Cadê o Frank Lima 43? Ver aqui a passar esse anúncio, vendo que vai passar um anúncio agora. Vou deixar ele passar. Passar aqui. Bastante esse jogo, fiquei só meio Pluto Games por causa de uma fase ali que não passava de jeito nenhum. Consegui passar, sofrência, mas consegui passar. Sofrência Games. Pausa ainda? O que? Pausa comercial chegando. Ah, aquele ali mostra. Ah, tá, entendi. Vamos esperar aqui passar. Começa em 39, 38, 10 segundos contando. Nossa! Nossa, game! Madruga! Amigo aqui, deixa eu ver quantos tem. Tem agora, tá contando um na live dele. Tinha dois, tá contando um. Vou passar pra ele. Deixa eu passar esse anúncio. Uau. Engraçado, na minha outra conta aqui, tô vendo. Live Games. Olha os cachorros. Opa. Vamos lá, passar aqui.
Eu tenho 19. Na outra porta eu tenho 21. Ficado mesmo. Tá bom. Nunca vai o contagem certa. Intervalo comercial, termina. Agora que tá aparecendo. Ok, isso. Termina em 30. Intervalo comercial em andamento. Intervalo comercial termina em 30 segundos. 26. 4, tá acabando. Então deixa eu. Pera aí. Vou passar aqui o. Eita, o trovão. Olha o raio. Deixa eu mostrar aqui que acabou. Intervalo comercial encerrado. Sua comunidade está isso. Vou passar aqui agora. Tem Max Will. Valeu. Valeu aí, rapaziada. Valeu pelos bits, pelos subs. Onde? O Hank, o pessoal que participou do chat. Valeu. Valeu, Deus. Ah, agora contou o título. Deixa eu ver aqui. Contou. Cadê o mando dista? Vamos ver essas lives aí. Quando tu for fazer, fala pra gente aí, ó. Beleza, valeu, muito obrigado aí pela presença de todos, valeu aí a participação no chat, deixou no banco, obrigadão mesmo, ajuda muito, valeu, vocês são top. Obrigado aí tudo. Vou continuar esse jogo aqui amanhã, ó, outro dia aí. Vou lá bagunçar a live aí desse amigo aí. Você já tá indo já, viu?